Olá, tudo bem com você que me acompanha aqui no canal? Eu espero que todo mundo esteja muitíssimo bem. E, gente, é o seguinte: hoje eu trago resenha de lançamento da Dona Natura. Então, não esqueça de deixar o seu joinha, de compartilhar esse vídeo e eu vou te convidar a me seguir no meu Instagram, que já está aberto para que você possa começar a me seguir. E fazer com que a família cresça lá também. Então, aqui embaixo no box de informações, eu vou deixar o meu Instagram. Vão lá me seguir, porque o que eu posto no Instagram é diferente do que eu posto aqui. Lá eu posto mais do meu cotidiano, as coisas que eu faço no meu dia a dia e posto outras coisas relacionadas à perfumaria. Então, eu conto com você também me seguindo lá no Instagram. E vou aproveitar e vou te convidar a conhecer também o meu espaço digital da Dona Natura, onde eu estou dando 25% de desconto. Isso mesmo, 25% de desconto. Então aqui embaixo eu vou deixar o link clicável do meu espaço digital e junto com esse link clicável eu vou deixar o cupom e vou deixar a data até quando esse cupom estará valendo. Então aproveitem, porque 25% não é todo dia. Então, gente, vamos lá que eu vou começar falando as notas desse lançamento. Depois eu vou falar para vocês, vou mostrar o frasco e vou falar para vocês o que aconteceu na minha pele, tá bom? Então vamos lá. Na saída tem pera, bergamota e pimenta rosa. No coração ele tem lírio do vale, rosa branca, frésia, tem jasmim e tem plumeria. Plumeria, gente, é uma prima muito próxima do jasmim manga e do jasmim do Caribe. Porém, a planta aqui, a plumeria, que a Natura, né, aproveitou para se inspirar e colocar como nota, foi a jasmim manga, porque a jasmim do Caribe, ela é muito bonita, mas ela não tem cheiro. Já o jasmim manga tem um cheiro delicioso, meio adocicado, aveludado, e foi essa a planta que a dona Natura pegou, né, para botar nesse bonitinho. E no fundo ele tem almíscar, vetiver, musgo, patchouli e ambreta. Tá. E olha, gente, ambreta ultimamente só é utilizado na perfumaria mundial, né, na perfumaria importada. Por quê? Porque o quilo da ambreta tá tão caro que eles geralmente usam, né, em perfumes que são classificados como perfumes mais caros. Porque atualmente o quilo da ambreta varia assim entre 46 e 57 milhões de reais. Então, gente, Dona Natura fez um investimento altíssimo nesse perfume, trouxe muita qualidade e o cheiro de rica. Aí você vai dizer, poxa, tá, mas o que é ambreta? Olha, gente, ambreta é um cheiro que puxa para um lado doce, um lado frutado. Como é que eu posso dizer para vocês? Um lado ambarado. Então é mais ou menos isso aí do que se trata ambreta. Então Dona Natura fez um investimento alto, hein? Então deixa eu mostrar aqui para vocês a embalagem do novíssimo Luna Confiante. Essa é a embalagem que vocês já conhecem, né, da linha. E esse frasco que tá bem bonito, aqui é fosco. Tá bem bonito esse frasco. E o que eu posso falar para vocês? Primeiramente, quando eu borrifo, sinto muita pimenta rosa. Muita pimenta rosa, gente, na saída desse perfume. Com o passar da evolução, ele vai ficando um floral branco delicioso. Deixa eu ver aqui o telefone, né? Para atrapalhar na hora da gravação, mas a gente não para de gravar. Então vamos lá. Com o passar da evolução, eu vou sentindo muito as flores brancas. E a flor que eu sinto aqui é a rosa. Eu sinto muita rosa nesse perfume, gente. É uma saída de pimenta rosa que se entrelaça com rosas. E ele finaliza na minha pele, gente, com um toque de patchouli, que me remete a algo assim, amadeirado, algo terroso. Então, eu não considerei o Luna Confiante na minha pele um perfume doce. Ele é um floral com toques amadeirados, com um toque assim mais de pimenta rosa. Então, eu achei ele uma delícia. O tempo dele de fixação na minha pele foi em torno de 7 horas, com projeção de quase 1 hora. Então, se você quer um perfume floral, amadeirado, com toque de pimenta rosa, Luna Confiante vai nessa
pegada. E você encontra esse bonitinho, gente, lá no meu espaço digital, numa promoção incrível. Incrível, ele está com preço muito bom. Então aproveitem, caso vocês não curtam perfumes doces, já estão cansadas de perfumes doces, mas querem um perfume sofisticado, elegante, um floral, com toques amadeirados e com toque de pimenta rosa, você vai amar Luna Confiance. Tá bom? Então é isso. Eu espero que você aí do outro lado tenha curtido essa resenha. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau.